E aí, vamos brincar, Mel? Bora? Aí, ó, morde aqui, ó. Ah, garota. Ah, garota. Ah, garota. Eita, garota. Ah, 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 ah. Ah, rapaz, você fica irado quando vê esse som, né? Ah, ah. E aí? E o som? O som te deixa irritado, né? Ah, garota, o som te deixa irritado, esse somzinho? Ah, te deixa irritado? Ah? Ah, você não gosta de brincar com esse som não, né, rapaz? Ó. E aí? E aí, Mel? Ó. Ah? Ah, você fica bravo com esse som, né? Você não gosta desse som, não? É chato? Ah, olha aí. Olha aí, Melzinha. Ah, pegou. Ai, meu dedo. Pra pegar o brinquedo, não é meu dedo não, Mel. Pega meu dedo. Pega meu dedo. Pega o brinquedo. Vem cá, Mel. Ó. Ó o brinquedo que tu gosta. Ó o brinquedo que tu gosta. Ó o brinquedo que tu gosta. Ah, esse aí tu gosta, né? Ah, chocalho tu gosta? Hein? Esse aí tu se amarra, né, meu? É, esse aí tu gosta. O barulho do chocalho é bom, né? Ah, eita. Bicha bruta. Calma, morena. Olha aí. Eita, menina. Segura, peão. Segura, peão. Olha lá, rocha não. Vai. Ah. Olha lá, ó. Pega o brinquedo. Pega o brinquedo, pega. Ah, ah, garota. Pega o brinquedo, cara. Ah. Pega o brinquedo. Vamos lá. Ah. Eita, meu. Ali, ó. Pera aí, jogar de novo, jogar de novo. Ah, pega aí, pega. É, Melzinho. Você quer brincar? Ó. Eita. Eita, mas. E aí? Não cansou ainda, Mel? E aí, cansou? Ei. Ei. Cansou? Quer mais não? Então tchau. Tchau.